ergueu-se a primeira fogueira santa do templo de Salomão. Essa é uma das fogueiras santas mais fortes que já teve na igreja. Todas são fortes, mas essa vem a ser mais forte. Por quê, pessoal? Porque ela é a fogueira santa do templo. O templo. O que é o templo de Salomão, para você que ainda não caiu a ficha? É o próprio Senhor Jesus. Ele é o templo. Você levou isso com muito temor no seu coração, e você hoje está aqui com o seu envelope. Você vai subir no altar, e Deus vai te honrar. Deus vai honrar aquilo que você fez nesses dias anteriores, porque Ele observou, Ele viu tudo. Você está entrando no templo de Salomão. Isso, sobe no templo de Salomão. Pela sua fé você está dentro do templo de Salomão agora. E Deus recebe agora o seu sacrifício. Deus recebe nas mãos dele aquilo que você lutou durante o mês inteiro. Durante o mês inteiro você foi fiel a Deus. Você dobrou os seus joelhos. Você sacrificou. Você correu atrás. Você não se exilou. Você não olhou para trás. Senhor Jesus, a tua palavra, meu Deus, foi dada, foi lançada. E esses adolescentes, meu Deus, creram no Senhor, creram na tua palavra. E se lançaram, meu Deus, para fazer algo, meu Deus, que eles nunca tinham feito, meu Deus. E nós estamos, Senhor, na fé do extraordinário. E é isso, Senhor, que nós queremos, que nós determinamos que aconteça na vida desse adolescente. Que a partir de hoje, meu Deus, haja uma diferença na vida deles. Eu não aceito, meu Deus, que venha continuar a mesma coisa, porque o Senhor é um Deus grande, um Deus poderoso. E eu tenho essa certeza, meu Deus, que a partir de hoje, que a partir de agora, meu Deus, algo novo, algo grande, Senhor, vai acontecer. Deus, Ele é com vocês. O sacrifício foi feito. A sua parte você fez. A obreira Avelina clamou. Ela determinou a sua vitória. A obreira Vitória clamou e determinou a sua vitória. E pode ter certeza que o milagre já aconteceu na sua vida. Foi você que ajudou o templo de Salomão a estar de pé. Isso aqui que está aparecendo agora. Isso aqui que você vê agora. Essa maravilha. Essa profecia, essa promessa que se cumpriu, foi você que fez. Foi cada um de vocês que estão aqui. Se não fosse por vocês, hoje ele não estaria assim. O candelabro, que representa os 7 Espíritos de Deus, e mais a formação do templo. É o que Deus fez através das suas mãos. E ele finalizou assim: que Deus abençoe a todos vocês pelo feito. Sim ou não, pessoal? Palmas para Jesus por essa.